Oi, pessoal, eu tenho um convite para vocês. Antes de nós começarmos a receita, eu quero convidar todo mundo para se inscrever no meu canal do YouTube. Então, ativa lá o sininho para que vocês sempre recebam esses conteúdos de qualidade. Bom, estamos na época de Páscoa e por isso queremos oferecer para vocês duas receitas incríveis de ovos de Páscoa recheados com zero açúcar, para que ninguém tenha culpa. E não à toa, eu estou com uma expert no assunto, a doutora Fernanda Zanetti, que é nutricionista e especialista em alimentos funcionais. E ela vai passar o passo a passo. Lembrando, galera, que vocês podem envolver e devem envolver as crianças. Até porque, olha só que maravilha, nada disso daqui vai no fogo. Então as crianças são muito bem-vindas. Vamos ao passo a passo? Bom, agora uma receita hiper fácil para a gente passar uma Páscoa muito feliz e sem nenhuma culpa. É, um ovo, a gente vai usar a casca, né, os ovos que você pode encontrar no mercado. Ótimas marcas de ovo meio amargo, de ovo sem lactose, alguns ovos têm até acréscimo de nutrientes, né, que são funcionais. Ou você pode fazer a tua casca em casa. Eu comprei um do mercado porque eu quero que vocês fiquem muito felizes de uma maneira simples, tá? E são duas opções, né? São duas opções diferentes. Então a gente tem esse, os dois ovos são sem açúcar, esse aqui é sem lactose e esse é o meio amargo. Esse aqui é o leite, a gente vê claramente pela diferença das cores, tá? Vou fazer uma receitinha simplésima. O que, que a gente vai usar? Um vidro de um ótimo doce de leite que você pode encontrar no mercado. Esse aqui é sem açúcar, sem lactose. Gente, presta atenção para ser um doce de leite que não tenha açúcar, pelo menos, tá? Se você não tiver intolerância à lactose, eu não vejo nenhum problema em comprar um que tenha lactose. Mas atenção ao açúcar. Então a gente vai usar um vidro desse doce de leite, que vai ser o jeito de você fazer um ovo divino e uma receita hiper prática. Aí, cacau em pó, tá? Eu vou colocar. Isso é um brigadeiro? Isso é um brigadeiro. É um brigadeiro. Brigadeirão. É, acaba sendo a ideia dele é de brigadeiro, mas ele dá um sabor diferente. Sabe quando você come e fala, nossa, que delícia, como é que foi feito esse brigadeiro? Porque, na verdade, o doce de leite, ele já tem um processo além do que o brigadeiro vai normalmente, que você pega o leite condensado e coloca o chocolate e faz uma cocção. Esse doce de leite, não. Esse mesmo leite condensado, né, esse mesmo leite condensado com açúcar, leite e açúcar, já foi pré-cozido. Então, dá um sabor diferente pro doce. É muito gostoso. Para uma xícara, para um vidrinho de doce de leite, sem açúcar, sem lactose, que tem aproximadamente 220 gramas, a gente vai usar 2 colheres de sopa de cacau. Eu gosto de colocar as duas primeiro, vou misturar e vou ver pela cor o que eu acho, tá? E textura. Porque é melhor você colocar menos e acrescentar depois do que você colocar uma montanha e ficar horrível e não tem como consertar. Boa dica. Ruim para comer nunca vai ficar, tá? Mesmo que fique duro ou fique muito cacau, ele fica gostoso, mas... Nossa, que cor linda! Ele vai... Não, nem começamos a ficar com uma cor maravilhosa. Uau. Você vai ver. Provavelmente vamos precisar de mais um pouco. Porque o que acontece? Esse doce de leite, ele vai absorvendo o cacau, que é um produto seco, e vai dando textura, tá vendo? Olha que deles. É um brigadeiro perfeito! Sim, mas muito prático, não requer prática nem habilidade. Não, e nem fogo, né? Ó, tá vendo? Nem fogo. Então, assim, nossa, aquela receitinha simples... Ó, tá vendo? Deu. Porque se você fizer ele muito cacau, conforme você vai mexendo aqui, ele vai ficar também mais duro, tá? Claro. Então, qual que é a minha sugestão pro ovo que eu fiz? Então, eu vou fazer este brigadeiro, que é praticíssimo, e vamos colocar... Eu acho que essa textura tá boa. Vou colocar mais um mini tiquinho para dar mais uma... Só mais uma engrossadinha. Pra ele ficar um pouquinho mais grosso, para não ficar vazando o ovo. Como é simples, né, Fê? A gente consegue ter uma receita super simples e as pessoas sem culpa. Eu percebo que os pacientes querem fazer umas receitas bacanas, mas quando você começa com muitos passos, obviamente que um dia você faz, mas depois, no dia a dia, você não consegue replicar. Isso você consegue replicar fácil. Tá vendo? Agora tá na textura que eu quero. Perfeito. Você vai colocar na, mesmo. Você coloca na colher, mas ele tipo, ó, tá vendo? Ele não cai fácil, tá? Gente! Então eu tenho duas... Na verdade, você pode fazer 1 milhão de coisas. Você pode só rechear a casca com brigadeiro. Você pode colocar os bombonzinhos que vieram dentro, tá? No meio, na base, e misturar, que eu vou fazer isso por fim.
Mas o que eu queria fazer primeiro é uma mistura da seguinte maneira. Eu vou usar a casca meio amarga, porque eu acho que ela é mais bacana. E vou usar pedacinhos de cookies. Funcionais também, de pasta de amendoim, que eu prometo que eu dou a receita numa próxima, lá da especiaria. E vou misturar para ficar bem bonitão, tá? Então você quebra os... Você põe uma camadinha do brigadeiro aqui. Que incrível! Tá? Precisa dar aquela forradinha ó. Precisa dar aquela forradinha no ovo, que senão ele vai ficar super sem graça. O ovo é seco. Se você não fizer uma basezinha dele molhadinho, a hora que for comer não dá aquela emoção da Páscoa. Vai ficar parecendo que... Não, tem que ter emoção. Tem que ter emoção. Né, você tem que comer e falar, gente, sabe aquela mordidona? Ah. Aí você pega o cookie. Aqui. Esse cookie é bom demais, eu amo. E aí, você dá uma despedaçadinha aqui por cima. Tá vendo? Jesus! Outra coisa que fica uma delícia é um bolinho de cenoura. Mas aí é bacana uma casquinha maior. Tá, e aí você pode cortar ele em pedacinhos, fazer também. Também tem uma receita ótima de bolinho de cenoura sem açúcar. Podemos fazer. E aí você coloca o brigadeiro por cima, também fica maravilhoso. E aí você completa, ó. Aí aquela camadona generosa do brigadeiro, tá? E aqui a gente tem, olha, gente, tá muito... Se vocês pudessem sentir o cheiro disso daqui, é um crime do bem. Exato. E aí você tem algumas opções. Você pode colocar raspas de cacau, de chocolate 70, que eu acho que fica super bonito. Você pode colocar, o que é que eu vou fazer? Vou colocar uns pedacinhos de cookie. Ô, Fê, pra presentear as pessoas. É, tipo, meio assim... Olha a economia, hein? Vai dar uma coisa super diferenciada. Super legal. E? Tipo, não... Nossa. Sabe? Aí você pode, assim, um celofanezinho tem caixinha. Você acha super Sim, fácil no mercado. Claro. Você coloca esse ovinho, põe uma colher e fala, meu amor, pode ser feliz. Sem culpa. Sem culpa. Nossa. A outra coisa que eu acho que dá pra fazer também, então, é que, na verdade, essa era a minha ideia da receitinha de hoje. Mas já que temos mais uma casca aqui olhando para nós... A gente pode aproveitar o restinho do brigadeiro. Todos os ovos vêm com chocolate, tá? Sim. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou misturar esses bombonzinhos com o resto do brigadeiro e vou rechear, porque daí você vai morder, vai ter um pouco de brigadeiro e um pouco de chocolatinho. Outra coisa que fica maravilhosa é misturar com coco. Coco, adoro coco. É. Nem todo mundo gosta, né, Fê? Não, nem todo mundo gosta. Mas eu acho muito importante a gente fazer essas variações, mas né? Mas é que a gente tem que ter opções para todos os gostos, entendeu? Claro. Esse brigadeirinho dá para fazer 1 milhão de coisas... Variações, de né? variações com ele. Então imagina que esse ovo aqui você vai comer, vai falar, gente, apenas estou comendo um delicioso ovo, sem lactose, com pedacinhos de bombom ou gotinha de cacau... É, uma coisa que fica também maravilhoso é ou damasco ou figo seco em pedaços. Não, eu começo a fazer receita, daí eu começo a ter ideia, você entendeu? Começa a ter mil ideias, mas é bom, porque o pessoal de casa vai conseguir ter mil ideias. Cada Outra um coisa, coisa, a gente pode também colocar brownie cortadinho em pedacinhos aqui. Vamos deixar esse pra fechar com o brownie? Boa, que a gente tem um brownie que a gente fez vegano. Então pronto, fechou, vai aqui ficar por cima, vai ficar maravilhoso. É isso, espero que vocês tenham gostado.